turmas, acredito que muitos de vocês não estão assistindo essa aula, porque gabaritou a avaliação, né? então não precisa fazer a prova de recuperação, mas caso ó, um ou outro ficou, não tem problema, vamos fazer essa revisão, vamos estudar algumas questões e ter a outra oportunidade para fazer a avaliação, tudo bem? Não se preocupe com notas, a maior preocupação é em aprender, Nota máxima não quer dizer que aprendeu tudo. Certo, estudante? Então, fiquem atentos. O mais importante é estudar de forma que venha compreender né, o que aqueles conceitos trazem, no qual a gente pode relacionar com a nossa com a vida prática, né, com a vida real. E não estudar só para ter nota. Então, vamos. Vamos fazer a revisão desta unidade 2 para vocês seguirem em frente com a unidade 3, tranquilos. Então, essa aula 29.1, revisão de recuperação da unidade 2. Isso quer dizer, então, que só teremos mais uma unidade, a última unidade do componente de arte. E vocês terão né, aula de arte só no terceiro ano. Isso mesmo, né? eu venho explicando isso para vocês. Na revisão desta unidade 2, revisão de recuperação, vamos então rec falar da aula 17, aula 18, aula 20 e aula 23, certo? Um pouquinho de cada tema, né? então arte indígena, africana e afro-brasileira. A ah, professora, por que, que sempre tem que falar da arte indígena, e africana tudo junto? Porque são as matrizes culturais brasileiras, são né, a cultura indígena, a cultura afro, que houve então uma mistura com os europeus, portugueses, né, os primeiros colonizadores. Então por isso nós trazemos sempre junto a arte indígena, a arte africana, porque são as matrizes da cultura afro-brasileira. Então, nós, como nós já falamos né, durante as aulas, que os trabalhos, as produções é, das etnias indígenas, né, dos diversos grupos no Brasil, tem como objetivo a utilidade, tem finalidade, não é produção como arte, não é um ofício de, da, da identificação ali do artista todos na comunidade podem fazer a pintura corporal objetos de plumagem as mulheres geralmente fazem as panelas de barro é, os materiais é, os homens fazem outros materiais enfim então os objetos indígenas é, têm diferentes finalidades podem ser considerados então criações artísticas porque são objetos de cuja beleza resulta de sua perfeita realização, segundo Proença. Outros aspectos importantes da arte indígena é que ela representa tradições, ou seja, cultura, né? a cultura desse, desse grupo que diferencia de uma etnia para a outra. Então, a gente vai ver muita diversidade, diversidade né? seria essa palavra, diversidade cultural que há entre as etnias indígenas, assim como é, também é, dos, dos africanos, né? da arte afro-brasileira ou africana. Então, essas tradi tradições representam o que? A sua comunidade. Né? E a arte africana está relacionada, então, à manifestação que une utilidade e estética. Utilidade é uma função, né? aquele objeto é feito para uma função tem função tem utilidade estética está relacionado com a beleza com as cores né, o formato e tudo é, está relacionado toda a diversidade dos povos da África que também há uma variação muito grande de cultura né, entre os povos da África envolve linguagem culinária a religião folclore e as artes tanto plásticas música, dança, rituais sagrados e muitos outros objetivos, né, funcionalidade. E a arte afro-brasileira é baseada nas histórias, crenças, lendas e na filosofia africana. Toda os traços que eles deixaram aqui da cultura no Brasil dos africanos que vieram para cá, período da colonização. Então eles trouxeram a sua cultura. E aqui foram, essas culturas foram sendo recriadas, né? ressignificadas aqui com a, a, com a cultura afro-brasileira. E a música e dança afro-brasileira tem base o quê? na mistura da cultura portuguesa, da música portuguesa, música indígena e africana. Então, essas junção, né? essa junção, esse hibridismo que há entre essas três culturas, criaram né? novas novas estéticas, como ou na música ou na dança. Entre os estilos influenciados temos, ó, todos essas, esses estilos aqui de dança e música, né? Ao mesmo tempo que temos estilo de dança, como nós falamos do samba, é um estilo, a música vai ser produzida nesse contexto aí. Então vamos para a revisão de uma atividade. Sobre a arte indígena, cerâmica e cestaria, assinale a alternativa correta. A cerâmica e a cestaria indígenas são linguagens artísticas? A cestaria indígena pode ser feita com fibras variadas e cipós encontrados na natureza? A cerâmica indígena produz esculturas e utensílios que são utilizados na vida diárias da comunidade? A arte da cerâmica feita pelos indígenas não se relaciona às tradições desses povos, né? Então, a resposta, um, dois e três, só quatro. Porque tanto a cerâmica, as atividades com cestaria, né, as produções com cestarias, ou o barro, né? a cerâmica também quer dizer o barro, né? Ou a plumagem, ou a pintura corporal, as biojoias, tudo está relacionado às tradições, ou seja... A cultura do povo, então, 4 não está correto. Outra questão: a arte africana de composições coloridas feitas de pigmentos extraídos de pedras, em pó, seiva de plantas, frutos e barro coloridos, unidos a gravetos, palhas, flores e folhas exóticas, tratam-se de? Qual é? Pintura decorativa, máscara, dança afro-brasileira, música ou pintura corporais? Letra E, pintura corporal. Né? Todos esses objetos aqui, utensílios, é utilizado para fazer pintura, pinturas corporais. Vamos para a, arte, a, a aula 18, arte popular, parte 1. Então, a arte popular é toda produção feita pelo povo a partir do quê? De um conhecimento próprio, repassado né, dos antepassados para os filhos, por meio da oralidade ela pode ser escultura não tem nós vamos falamos em outra aula pintura e gravura o que é a pintura é uma forma de representar imagens né, desenhos que pode ser uma imagem de observação uma imagem de representação nesse caso aqui Maria Auxiliadora ela faz uma pintura com a temática capoeira que é uma, um estilo de dança e esporte afro brasileiro e a gravura é a técnica da xilogravura, feita em papel branco com um molde. Esse molde pode ser feito em madeira, em outros materiais também. É tipo um carimbo, né? É feito um carimbo e é passada uma tinta preta e ao fixar no papel, fica só as linhas ali do desenho, da parte em que há tinta. E a parte branca geralmente é o. Interior, né? Ou o que dá forma aí às figuras. Muito bem, vamos para uma questão, já de olho na, no horário, que é muito rápida essa aula. Artena, artesanato é definido pelo Conselho Mundial do, do Artesanato como <coughs> criação artística feita por meio de técnicas de es, escolas de arte, produção de artefatos feitos somente para comercialização. Atividade produtiva que resulte em objetos, artefatos acabados feitos manualmente, com habilidade, destreza, qualidade e criatividade. Artefatos criados somente com o objetivo de ornamentação. Então, onde tem essa palavra somente, já podemos é, excluir, né? Porque não está correta. Vamos lá, então, apenas três está correta. A questão três é a que define o que é artesanato. Muito bem, aula 20, arte popular, parte 3 sobre folclore, que é o conjunto das criações culturais de uma comunidade nas diversas regiões do Brasil. O folclore é, expressa o que? A representatividade de uma identidade social, constitui então da manifestação Folclórica, aceitação coletiva, tradicionalidade, dinamicidade e funcionalidade. Então, folclore, como as músicas, as danças, as, as literaturas, os mitos, tudo tem uma funcionalidade. Né? As danças, por exemplo, estão relacionadas a um conjunto de danças sociais peculiares de cada estado brasileiro, certo? Elas podem ter. É, pode ter surgido né, dos antigos rituais mágicos e religiosos, com o objetivo, então, de homenagens, né, de comemoração de datas religiosas, homenagens, agradecimentos, saudações às forças espirituais. E aqui são as diversas danças que você já conhece, né, que são danças folclóricas. E as músicas são também canções populares, e tradicionais que fazem parte da sabedoria popular, transmitidas de forma oral, ou seja, talvez aquele autor, a pessoa que criou aquela música não, não foi reconhecida, ele não é destacado ali porque ele fez, repassou para alguém e as pessoas foram repassando né, um para o outro sem ter esse criador aí, o nome de quem criou. Sobre a dança folclórica, analise as sessões a seguir... E marque a correta. Dança folclórica. É, está relacionada à comemoração de datas religiosas? Homenagens, agradecimentos, saudações e esforços espirituais? Danças sociais pecul peculiares de cada estado brasileiro? Sim, então está correto. Um, dois e três. Muito bem, parabéns para quem acertou. Aula 23 sobre história do teatro. Teatro no Renascimento. Apesar que nós falamos do teatro né, em vários períodos, desde o período antigo, período medieval, certo? Já no Renascimento, que é um período após o período medieval, ali a partir do século XV, foi então o teatro produzido né, na Itália no século XV. Ele é diferente do teatro medieval, que tinha como. O teatro medieval era de cunho religioso. Já o teatro renascentista apostou no temas popular, inclusive exploração de vários temas. Certo? Porque o período renascentista, como vocês já sabem, é um período em que o homem era o centro das atenções. Então, tudo que era criado, desenvolvido no que diz respeito às linguagens artísticas, né? a diversidade. Da cultura da época, era voltado para o homem como centro da, do universo. E o teatro moderno iniciou com o teatro barroco, com suas características específicas, diferente do teatro renascentista. Né? E também trouxemos as características do teatro brasileiro, que tinha como objetivo a catequização dos indígenas. Então, os padres jesuítas que vieram aí desde o período da colonização, para entender, né? para que os indígenas pudessem entender a cultura dele, a linguagem que eles queriam repassar, os temas, conteúdos da Bíblia, utilizava o teatro, porque fazia o quê? Tipo de representação, mímica, né? Forma de do, das, dos povos entender. Então tinha como característica a catequese, transmitir os ensinamentos católicos Valorização, então, do propósito bíblico. Os locais de, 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 de apresentação é, poderia ser escolas, espaços de lazer, né? espaços públicos de lazer ou ruas. É, havia, então, a mistura da cultura indígena com a música e a dança. Então, eles utilizavam né, é, já elementos da cultura indígena para poder fazer essas representações, para então que eles pudessem compreender. Né? a língua né, do português. O teatro realista surge, então, em 1885, é, principalmente com a estreia do Vestido de Noiva, que foi já em 1943, então começa desde o período. O realista era, é, é, era trazer, surge então, né, deixando para trás, os dramalhões, que era aquele teatro que não tinha cunho social, né? trazendo então os conflitos sociais da época. Então o realista trata da temática de conflitos sociais da época. E logo à frente, né, depois de quase mais de 50, quase 80, 90 anos, ocorreu então o teatro moderno mais recente, é claro, com a estreia do Vestido de Noivo, uma peça de Nelson Rodrigues, sob a direção de Zimbisque. Que escandalizou o público e modernizou o palco brasileiro. Então, sempre vai haver essas, essas, esses conflitos, né? Com o rompimento de um estilo. Então, vamos para uma pergunta. Questão 5. No que se refere ao objetivo do teatro no Brasil, na era colonial, está correto que se afirma em era com o objetivo de catequização dos indígenas, transmitir ensinamentos católicos? Valorização do, do propósito bíblico? Todos sabemos que sim. Locais de apresentação somente no espaço do teatro? Então, está correto. Um, dois e três. Quatro, incorreto. Muito bem, essas foram as questões. Essas são as referências. E nós já vamos seguir para a avaliação. Então, queridos, espero que vocês tenham compreendido algumas coisas que vocês já. Ouviram né? durante a aula? Trouxe outras explicações, né, mas de forma bem simplificada, não dá para aprofundar muito, mas é importante que vocês façam essas revisões para que você volte a lembrar né, do que foi é, discutido durante a aula. Com mais o que eu trouxe, algumas coisas já complementam, certo? Aí vocês vão lembrar de tudo que foi discutido, pelo menos dos conceitos ali. Iniciais, os conceitos principais, é claro, não precisa compreender tudo, não tem como memorizar tudo. Né? A maioria da, do, das aulas que são de conceitos, a gente vai memorizar. Algumas coisas é possível, outras não. Porém, na avaliação, na leitura da questão com bastante cuidado, com bastante atenção, elimina as questões improváveis, que são aquelas que têm palavras como somente, ou uma palavra negativa como não. O né? não sempre ele. Induz ao erro também. Então, estudantes, espero que vocês tenham sucesso nessa avaliação, nessa segunda oportunidade. E siga em frente, continuamos então estudando com a unidade 3 e aguardo vocês nas próximas aulas. Tchau, tchau.